Vamos por aqui. Pianinho. Mas que porra é essa? Merda, estão acordados! Eu te ajudo! Ei! Preciso de ajuda imediata! Tô sangrando! Dá pra falar sério? Peguei! Quem você? Ai, merda! Estão aqui em cima! Vamos por aqui. Pianinho. Mas que porra é essa? Merda, estão acordados! Ah, me peguei! Precisa desse cara levantar! Tá tudo bem! Ai, droga! Te peguei! Ai, merda! Estão aqui em cima! Agora é meu!
Vamos por aqui. Via Ninho. Mas que porra é essa? Merda, estão acordados! Aguenta firme, eu não estarei aí! Ai, cara! Eu tô ferido! Jack, Flash! Uma ajudinha aqui! Valeu! Ai, merda! Estão aqui em cima! JD, tem mais cinco à esquerda! Agora estão vindo pelo outro lado! Exterminado. Ai, cara, eu tô ferido. Bela assistência, Jack. Tô sangrando. Esse é o último. Tá bom, vamos lá. Eu não vou com a cara dessas coisas. Fazer bom uso disso. Vamos por aqui. Merda, merda, merda! Rápido demais! Mas que porra foi essa? Quem se importa? Mata logo! São leads, cara!
Entendido, pai. Alto e claro. Cuidado. Essa revoada é feita de liches. É, a gente sabe. Estão ferrando o nosso sinal de algum jeito. Mas o Baird tá com uma equipe tirando eles das torres de rádio. A gente tá no teatro. Vocês estão perto? A gente tá na rua, quase chegando aí. Que vai dar. A gente tem que agora controle, pode mandar! Acho que não ficaram sabendo da revoada. Mas
perdeu o controle. Merda! Bom, ajuda a liberar a rua. Sargento, vamos ajudar a conter eles. Obrigado, senhor. Civis, vamos nessa. Tire o lixo da rua. Positivo, perente. A gente tem que ir. Agora, controle, pode mandar! Acho que não ficaram sabendo da revoada. Cadê o controle? Merda! Bom, ajuda a liberar a rua! Sargento, vamos ajudar a conter eles! Obrigado, senhor! Civis, vamos nessa! Tire o lixo da rua!
Positivo, tenente. Abordando. Acabem com o Soyan! Soyan! Del! Sargento abatido! Algo que quer. Solte suas armas. Ameaça amenizada. Ryan, concentre o fogo dessas unidades. Continue, tá no par. Vai explodir. Vamos só achar o Marcos e a Kate. Thank you.
hora de vocês aparecerem. Que bom que você tá bem. Bert, pegamos eles. Pra onde a gente vai? Bom, se estiver no teatro, tem um grupo de refugiados aí. Entre em contato com eles faz uma hora. Tá legal, vamos reunir eles e levar pra um lugar seguro. E Bert, se alguém chamar reforços, não faça. Entendido, mas tem muitos por aí. Entendido. A gente vai ficar atento. Aí, aquele ator, como se chama? Jace Stratton. Ele tava na peça que tá rolando aqui, né? Se estiver preocupado, não fique. O Jace sabe se virar. Nada aqui atrás. Vamos ver o palco.
Aí, tudo bem? É, tô legal. Só dói a cabeça. Tá, vamos nessa. Droga, nada. Se tinha gente aqui, pra onde foram? Talvez tenham saído. Vamos abrir aquela cortina.